Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos compartilhar com você um pacote de efeitos sonoros inteiramente grátis que são essenciais para produzir vinhetas, spots para rádios, vídeos para a internet, propaganda em carro de som e muitas outras situações que você pode utilizar esse material. Assista o vídeo até o final, pois nele vamos falar a senha para você descompactar o arquivo. Lembrando que essa senha será dividida em 3 partes no decorrer deste vídeo. Para continuar recebendo totalmente grátis todos os nossos conteúdos, se inscreva no canal, deixe o seu gostei, comente, compartilhe e ative o sininho das notificações para que você possa ser avisado quando a gente postar os novos conteúdos. Bom, se você obviamente chegou até aqui e está assistindo este conteúdo, isso significa que você é um locutor, um colaborador de rádio, um produtor ou possui um home studio. Ou seja, você, de alguma forma, atua com algo relacionado a áudio e vídeo. Ah, pessoal, na descrição deste vídeo e também no comentário fixado, vou deixar o link do nosso mega pacote de trilhas e efeitos sonoros que você pode estar adquirindo agora mesmo com preço promocional. O download já fica disponível em poucos minutos e você já pode começar a usar. Só lembrando que nesse pacote contém mais de 35 GB de arquivos, sendo divididos em mais de 800 pastas, totalizando então 54 mil arquivos. Você conta neste pacote com as melhores trilhas sonoras e efeitos digitais para produções de áudio e vídeo em programas como SoundForge, Reaper, Samplitude, Adobe Premiere, Vegas Video, After Effects e muitos outros. Esses arquivos são compatíveis com todos os editores de áudio e vídeo. Tudo o que você precisa está nesse mega pacote. Material fundamental para quem trabalha ou está iniciando com as edições de áudio ou vídeo. Primeira parte da senha para descompactar o arquivo: 01. Ao longo de todos esses anos, produzindo conteúdos para todo o Brasil e outros países, eu pude notar uma coisa que eu acho muito importante, que é cuidar dos detalhes ao produzir um áudio, como por exemplo, os espaços entre uma frase e outra, o local certo para você colocar os efeitos, observar se a trilha encaixa com o estilo de locução e com o que está sendo falado no texto. E o mais importante de tudo, você, ou seja, sua criatividade, o material humano por trás da produção. Não adianta você ter equipamentos caros ou uma voz bonita e não usar os materiais da forma correta e também todo o seu potencial. Os efeitos são muito importantes em uma produção, mas é bom você observar se o que você está produzindo necessita de adicionar um efeito. Isso você deve identificar no material, pois você simplesmente não pode sair por aí colocando efeitos em tudo que produz. Em poucas palavras, de forma exagerada e viciante. Anote aí a segunda parte da senha para descompactar o arquivo: 02. E aí, quando a gente fala sobre a importância de um efeito, ou até mesmo em pequenos detalhes de uma produção, isso sim vai fazer toda a diferença. Vai ser uma espécie de divisor de águas e vai influenciar de forma meteórica nos resultados finais, tanto para quem produz, quanto para o seu cliente ou quem vai consumir este tipo de conteúdo que você produziu. Vou compartilhar com vocês uma pequena experiência. Um cliente que gravou um texto em 2 lugares diferentes, mas não conseguiu o resultado tão desejado. Não estou aqui dizendo que as pessoas que fizeram esse material são ruins, mas talvez produziram esse material com muita pressa e não observaram pequenos detalhes, ou seja, apenas colocou a locução em cima de uma trilha e logo já entregou. Não estando satisfeito, o cliente então me procurou, me mandou o mesmo texto e com pequenos detalhes e efeitos bem leves, trilha certa e uma locução bem encaixada, tudo foi resolvido. Ouça agora o que esse cliente falou. Cacá, o trem quando é bem feito é diferenciado, cara, é totalmente diferenciado. A propaganda bem feita é outra coisa. Bom, dito isso e sem mais delongas, vamos então ouvir os efeitos.
Agora anote a terceira e última parte da senha: 43. Agora é só juntar as 3 partes da senha e descompactar o arquivo para começar a produzir os seus conteúdos. Se você ouviu e gostou desses efeitos, vou deixar o link aqui abaixo na descrição deste vídeo para que você possa baixar inteiramente grátis e já usar em suas produções. Um forte abraço a todos e a gente se fala nos próximos vídeos.